Pessoal que nos acompanha no canal, estamos com essa lavadora Consul. A dica também se aplica à lavadora Brastemp, porque os mecanismos são idênticos, muda às vezes o tamanho do eixo. Está com barulho na agitação, com roupa é bem alto, com água é um pouquinho mais baixo. Barulho tipo roçando. Como vimos, bastante espuma, sinais de óleo na água. Esse defeito se dá por defeito no retentor do tubo de centrifugação, onde vai o eixo que prende o nosso agitador. Vimos sinais de óleo. Então vou mostrar aqui na bancada que tipo que é esse defeito, depois eu retorno. Então foi mostrada a lavadora Consul, mas porém essa dica também se aplica a Brastemp, porque o princípio é o mesmo, com vazamento de óleo no tubo de centrifugação, onde vai o eixo do agitador. Vou mostrar um outro mecanismo, um defeito idêntico. Não é somente trocar esse retentor, temos que avaliar a parte de dentro, verificar se não temos desgaste na parte de dentro, verificar o eixo peão, verificar se não tem sinal de ferrugem. Porém, a agitação dá dessa maneira. Temos aqui a nossa polia, temos o motor, temos a correia. De acordo com o motor, roda no sentido horário e anti-horário. Temos também esse tubo de centrifugação que se encontra freado com a cinta. Então vai ter esse movimento no sentido horário e anti-horário. Vai fazer ali a agitação. Uma vez que deu vazamento, a água entra dentro do tubo de centrifugação. Dentro do tubo de centrifugação se encontra óleo. Então mistura-se a água com o óleo. Esse óleo vem a subir por esse eixo, passando aqui pelo retentor, vindo a manchar a roupa da cliente. Então se você, cliente, encontrou lavadora com mancha de óleo na roupa, mancha de óleo na superfície da água, é sinal que veio danificar esse retentor. Às vezes danifica também o eixo, marca-se o eixo. Vimos que temos ferrugem nesse eixo, também temos desgaste onde vai fixar o nosso agitador, defeito nessas estrias. Então, como temos que trocar esse eixo, verificar a possível folga, podemos verificar bastante ferrugem no tubo de centrifugação. Muitas das vezes é melhor estar colocando o conjunto completo. Temos conjunto paralelo com um preço bem acessível. Lembrando que às vezes temos defeito de vazamento na parte de baixo. Quando vaza óleo na parte de baixo, também faz barulho estranho na hora da agitação. Nesse caso, temos folga nessa bucha. Também defeito aqui no eixo peão.
esse é um outro mecanismo que está travado. Temos que colocar bastante força para girar o eixo peão. Agora deu uma aliviada, tá travando. Eixo onde fixamos o agitador totalmente danificado. O tubo de centrifugação totalmente danificado. Quando o vazamento é no retentor do tanque, venha danificar o rolamento superior. Nesse caso, esse eixo está um pouquinho danificado, mas não tem vazamento no retentor da parte de cima, não tem folga no eixo peão, não deu vazamento de óleo. Então, para uma máquina de reforma, talvez trocando somente esse eixo e o retentor, se esse tubo não estiver danificado, é possível sim estar utilizando esse mecanismo. O rolamento da parte de baixo, folga ali no eixo peão. Então aqui é só uma dica de orientação, lavadora fazendo barulho na agitação. Então se essa dica aqui foi útil, não esqueça de dar seu like, fica ligado nas nossas dicas e até a próxima.